E aí, meus queridos amigos, voltamos aqui com Jurassic World Evolution. Cara, vamos dar continuidade aqui ao nosso game, tá? A gente parou com esse local só, né, apenas, né, que a gente tinha feito já, colocado os dois ceratossauros, eu tinha feito essa área aqui. Eu já soltei dois galinhinos, tá? Foi bem basiquinho, a gente soltou dois galinhinos aqui, ó. Ó, pra quem quer saber, ó, dois galinhinos, tá? É, foi bem básico mesmo, tá, cara? Sei lá, soltei eles aí. Estão livrezinhos aí, tranquilo, tá bebendo água. Tá de boa. Ó, pra você que tá vendo aí, ó. Tranquilo. Beleza. É, e são dois, tá? Eu tô fazendo já um outro aqui, um Triceratops. É, a gente tá fazendo, continuando com nossas pesquisas aqui e tal. E estamos crescendo um pouco o campo aqui, buscando a gente conseguir as 5 estrelas. Deixa eu ver um negócio aqui. Operações. Construção, centro de segurança. Vamos colocar esse negócio aqui. Vou colocar pra cá, ó. Lembrando sempre, hein, meu querido. Minhas redes sociais estão aqui na descrição do vídeo, tá? Se você não for novo no canal, você já tá ligado sobre o que eu tô fazendo, né, cara? Já se inscreve no canal aí pra não ficar por fora dos próximos vídeos, beleza? Deixa o like no vídeo, compartilha com seus amigos aí, aciona o sininho de notificações pra você ficar por dentro de tudo que vai lançar no canal, beleza? Lembrando também que se você não dá like nos vídeos, você tá ligado o que acontece, né, mano? Não chega, você não é... É, avisado, né, quando lançar de novo. Então fica complicado pra mim, pra você, pra todo mundo fica complicado. E é isso aí. Cara, tá difícil isso daqui. Não acredito, mano, não acredito, cara. Não acredito que deu isso, cara. Tem problema na incubação. A incubação, mano, de um dos seus dinossauros não deu certo. Eu nunca falei que trazer os dinossauros de volta à vida seria fácil. É, beleza, cara. Foi bem complicado mesmo. Bom, é que se eu liberar esse, mano, será que dá pra fazer outro Triceratops? 239, mas vamos colocar. Se eu libero esse, mano, ele vai precisar de alguém junto com ele, então eu não vou liberar agora. Vou esperar um pouco. Porque ele sempre tem alguma quantidade, né? Ele sempre tem um limite, assim, de números de dinos no próprio parque. Entendeu? Então, por exemplo, esse daqui mostra que ele precisa de um certo número aqui pra ficar com ele, senão ele vai ficar louco. O grupo social dele é de zero, então ele só ir sozinho já fica de boa. Só que o Triceratops provavelmente uns 2 a 4 tiozões aí vai precisar. Base de energia tem duas. Daqui a pouco vou ter que fazer uma outra maior. Meu dinheiro tá voltando, tá tranquilo. Vamos ver isso daqui. Melhorias disponíveis. Vou fazer esses dois aqui. Oxi, faz os dois aí, ó. Aí. Vou colocar aqui, ó, centro de expedição. Ó, tem várias áreas ali que não... Velociraptor. Custo 90 mil. Ah, precisamos de dinheiro, né, caraca. Mano, eu sou bem doido, né, mano. Olha o dinheiro, tá bem escasso, mas vamos lá. Bem arriscado, né. Mano, eu quero que o outro seja feliz. Bom, vamos liberar, vai. Na sorte. Pô, oh, mano, eu adoro, mano, esse tipo. Obrigado. Mano, eu adoro esse dinossauro. Triceratops é muito louco. Pelo que estou vendo, você desenvolveu um Triceratops. Pode ser bonitinho agora, mas essa fofura só vai durar cerca de uma semana. Ah, é. Eu tenho a taxa de vida dele, né? Vai durar só uma semana só esse ser aí. Cara, muito louco, tio. Mano, se esse negócio não fica aparecendo no meio da tela, cara, tá ligado? Eu tô querendo fazer uma thumb meio, sei lá, mas tô pensando nas ideias aqui. Fica aparecendo esse bagulho, fica difícil, né, cara? Fica meio complicado. Da hora do mesmo jeito. Deixa eu liberar ele aqui já, ó. Pra liberar. Já sabemos como aqui é. Vamos agora a velocidade aqui, ó. Vou pegar aqui rapidinho. É, grupos... Não, um só. Eu falei que precisava de mais? Não, é um só. Ele não precisa de tanta gente, não. Ele só com ele mesmo já fica de boa. Velociraptor. A gente vem. Bom, a gente tem uma área aqui de
dinossauros carnívoros, tem dois dinossauros carnívoros, Mano, pra substituir a cerca agora, cara, não acho uma boa, mano. Só se for pra Raptor, mano, porque a Raptor, vocês estão ligados como é que ele é. Acho que eu vou limpar um pouco essa área aqui. Espaço, porque senão vai ser muito difícil. Acho que já, aqui já tá bom, só com só raptores. É que normalmente, cara, eu não sei se vai liberar, mas normalmente com raptor, cara, se tiver um Indominus Rex liberado, já eu coloco no fogo. O bom pra gente ganhar mais estrela é a gente fazer mutação genética no próprio Dino, entendeu? Só que, como a gente tem pouco dinheiro, eu tenho medo de tentar fazer uma mutação genética e dar ruim, entendeu? Que aí é perigoso a gente perder dinheiro. Os bichos com mutação genética é muito mais caro e é muito mais perigoso, então fica meio difícil. Colocar o cercado. Cara, vai ter que ser a cerca normal, cara. Não tem como. Cerca elétrica eu vou precisar de um centro de energia muito melhor. Vou fazer aqui mesmo, vai. Tem muita crise, vamos fazer aqui mesmo. Grande? Não, pequeno ainda. Crescer um pouco mais. Eu gosto de colocar o Indominus Rex junto. Se tiver disponível, né? Dá pra fazer. Beleza. Pra quem não sabe, essa daí é a cachorra, tá? Sempre aí nos vídeos, aparecendo sempre aí, né? Compartilhando aí do latido dela. Aí. Aí. Pera aí. Já deu, já, né? Já tá razoável. Pera. Suave. Dá aquela miguelada, né? Beleza. Fechou? Fechou, né? Fechou. Bom, a gente tá com dinheiro já. O dinheiro tá começando a subir legal agora. Vamos continuar fazendo pesquisa. Ele liberou várias áreas aqui, ó. Dois de Velociraptor. Dilophossauro. Pesquisa genética, cara. Tem fósseis de dinossauros aqui diferentes, cara. São dois tipos. Liberou agora o Baryonyx. Opa, Baryonyxzinho. Só a gente vai ter que procurar só no mapa. Depois a gente coloca o Baryonyx, cara. Vai ficar suave, cara. Vai ficar muito foda. Carnotauro. Não liberou. O que libera é aqui embaixo, né? Que libera o tiozão lá. Não sei se vai liberar, né, cara? Se liberar, legal. Se liberar, legal. Se não liberar, é triste, né, cara? Não é fazer o quê? Tinha um lugar que liberava o Indominus Rex e o cercas comuns. Indominus Rex e o Indoraptor. Não tem por enquanto. Parece que é aqui, ó. Os dois. Não sei se vai liberar, né? Talvez libere, talvez não libere. Vamos ver. A gente vai levando aqui, a gente vai vendo. Vamos fazer, vende, faz, vende e vende. Aí liberou mais lugares aí pra gente pesquisar. Provavelmente o Baryonyx do Dilophossauro. Não, Dilophossauro não. Aí Baryonyx sim, mano. Baryonyx é Baryonyx, né, cara? Vocês estão ligados que chefe é chefe, né, mano? Porra, vai ser da hora, hein? Ficou bem curvado, tem área ainda pra gente fazer, vai ficar da hora. Eu só vou colocar aqui a nossa doença contraída. Pô, mano, aí fica difícil, né, cara? Entendido. Confirmado. Preciso melhorar essas coisas. Tá fazendo pesquisa já? Não. Unidade. Centro de pesquisa aqui. Pra gente aumentar a frota, né, cara? Porque um só fica difícil. Vou colocar aqui. Bom, cara, lembrando sempre aí, cara, se você não é inscrito no canal, mano, eu falo, mano, mas eu falo por um motivo bom, cara. Se você ainda não é inscrito no canal, cara, já se inscreve no canal, beleza? Deixa o like nesse vídeo que você também
ajudando a continuar fazendo os vídeos aqui. Como eu já falei no vídeo anterior, se você quer ver ainda, continuar vendo a série desse vídeo aqui no... É, a série, né, do... Continuar com a série mesmo, eu já tenho terminado a série. Cara, vocês entenderam, né? Continuar aqui com o modo arcade, vamos fácil aqui. Se quiser que a gente faça um difícil no Jurassic, no Hardcore, sei lá, cara, a gente faz. Mas se quiser, cara, deixa o like no vídeo, mano, que você me ajuda bastante, mano. Bater sem pedir, como o canal aqui não é muito grande, cara, até bater 10 likes, cara. Nossa, mano, vocês não estão ligados, né? Vou ficar muito feliz e vou sempre continuar com a série, sempre trazendo mais vídeos aí, vai sempre melhorando, né, lógico. E aí, Baryonyx. Foi feito. Perfeito. Se livrou. E a gente vai ter que fazer média. Vamos ter que fazer um centro de energia médio. É, médio, né? Bom, vai ser aqui mesmo. Estação pequena demais, cara. Tem que pegar umas subestações maiores. Aí. Não. Aí. Beleza. Não. Aí. Beleza. Tá liberando os dinos. Baryonyx tá em pesquisa ainda. Velociraptor já foi. Velociraptor, cara, eu acho que eu vou liberar já, mano. Que é um dino que eu quero liberar aqui. Ah, não dá não. É muito caro. Não dá. Caro pra caramba. Tá fazendo? É, tá fazendo. Repara não, mano, mas eu tô bem gripado, tá? Bem gripadinho, ó. A situação tá complicada. Vou colocar pra cá. Essa área aqui eu acho que não daria pra colocar Indominus Rex não, mano. Daria pra colocar não. Tô com bastante vegetação. Vou colocar umas árvores bem poucas aqui, ó. Tá beleza. Os raptores. Acho que tem um espaço até grande demais pro raptor. Mais, né? Deixa eu colocar a porta aqui também. Existem muitas maneiras de medir o sucesso. As despesas são uma, por exemplo. Quanto mais sucesso tivermos, bem, nesse caso, você tiver, mais as despesas aumentam. Tá bom, meu querido. A gente já tá ligado já. Relaxa. Fica frio aí. Aqui. Tem nenhuma subestação grande, né? Deve ser tão fácil. Deixa eu ver. Energia. É, subestação grande. Abrir pesquisa. Vamos pesquisar, peraí. Liberar a subestação grande, né? Porque senão fica difícil. Construções, melhoria de construções. Ah, o que é isso aqui? Não, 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 também não é isso aqui, também não. Construções. Caraca, tio, não tem, mano, energia. Ah, precisa chegar em 12 estrelas. Bom, liberando essas coisas aqui, ó. É meio óbvio que isso aqui é ficar sem energia, né? Vou colocar a subestação pequena mesmo, por enquanto. Oxi! Pera aí, que controle aqui deu um pau aqui. Aí, beleza, voltou. Controle velho é esse aí, cara. Vou ver assim, né? Vou passar o fio aqui por trás mesmo, ó. Não. Beleza, conectou. Agora a dificuldade que a gente está tendo aqui é o dinheiro.
O dinheiro tá indo embora, né? Centro de pesquisa. Ilofossauro. Quero o Baryonyx, cara. Se der, mano, a gente já solta até o Baryonyx aqui, cara, em vez do Raptor. Vamos ver. Se pata, é solto ele. Cara, a gente, o que eu tô percebendo é que a gente tem pouca coisa pra eles gastarem, mano. Só tem um negócio, tem tipo uma loja de... Mano, tem pouca coisa aqui, cara. Loja de souvenir, lanchonete. Vamos colocar mais pra cá, ó. Aqui já. Aí. Lanchonete. Dá pra pôr mais nada? O dinheiro foi embora. Eu tô fazendo. Eu deixei algum dino fazendo aqui? Não. Essa área tá bem grande, cara, pra pouco dino. Tem lugar pra ver? Tem lugar pra ver. Quanto que tá o Baryonyx? 50%, 50%, 50%. A avaliação dele é 92 e a avaliação do Raptor é 53, cara. 27, 16, 27, 7, 83, cara. Um Baryonyx sairia muito melhor do que um Raptor, sendo que o Baryonyx é 700 e tanto. Provavelmente o Baryonyx não precisa de muita gente perto dele. Esse lugar aqui eu não sei se tá muito bom pra ele, não. Cara, eu nunca soltei um Baryonyx, então não sei se tá muito apertado pra ele. Só as cercas que estão, né, meio, sei lá, meio fracas, né? Meio frágil. Pesquisa. Vende. Abriu já aqui a lanchonete. Abriu. A gente tá quase 2 estrelas, cara. Aqui tem pouco dino, cara. As estrelas estão baixas porque tem pouco dino, tá? Não tem transporte e não tem lojas, entendeu? Então vai ficando mais baixo mesmo. Então a gente tem que ir levando. É que como o dinheiro tá escasso, aí fica difícil. Eu vou esperar aumentar um pouco mais. Como é que fala? O nível ali de genética do Baryonyx, porque aí a gente já consegue soltar ele. Fica mais seguro, né? Ficar gastando dinheiro assim à toa, tá? Complicado. Não. 50% já. Pra pesquisar. Pera, em vez de pesquisar, cara, vamos tentar colocar mais coisa aqui de visitante. Vamos colocar essa daqui. 150? Ah, 150 tá bom, vai. Tá, vamos por aqui. Cara, eu quero usar a energia que eu já tenho, entendeu? Tem que ficar colocando um monte de posto. Não, cabe. Caraca, aí cabe. Não, fica de boa. Que as estrelas já sobem, fica melhor. Baryonyx, como é que tá? O nível dele tá subindo. Foi pra 60%. Cara, vamos arriscar. Espero que não esteja arriscando em vão. Tá subindo mais ainda. Tá ficando de boa. 50 mil já. Fósseis. Mano, eu quero aumentar a pesquisa. Pesquisa genética. Mano, eu não vou ficar mexendo em genética, tio. Alpes. Savana. Legal o modo arcade, né, cara? Porque você não precisa ficar fazendo aquelas conquistas, né? Em cada ilha você tinha um certo nível que você tinha que bater. Aqui você não tem, de certa forma, que bater, porque ele já vai liberando com o tempo, entendeu? Então é interessante, é legal. Tô 57 minutos já fazendo a ilha. O tempo médio que ele requer, cara, é 3 horas de criação. Então tem tempo, tá? Então são 3 horas, mais ou menos, de coisa pra gente poder estar criando o parque, tá? Tempo pra criar o parque. Da forma. Isso aqui é o que? Comum? Concreto. Vou melhorar isso aqui. Concreto liquidificado. Pra fazer. Tá indo. Será que dê certo? Dá pra substituir a cerca, mano. Cercado. Isso aqui é porta.
Tá pesquisando outro, cara? Qual é melhor do outro aí que tá pesquisando? Aço pesado eletrificado é melhor. Deixa eu esperar, pera aí. A gente já substitui um outro um pouco melhor. Porque o Baryonyx é um bicho um pouco grande, né? Maior que o Raptor, então não sei. Pesado eletrificado já foi. Vamos colocar lá. Vou tentar substituir a maior parte. Que a gente só substitui, ó. Ele vai gastando dinheiro, mas é só substituir. Vou ficar de olho pra ver se não deixa nenhuma parte sem substituir, porque aí... Então aí fica difícil. Substituiu. Vai, tio. Beleza. É aço eletrificado, não é concreto eletrificado, tá? Então vai ficar bem melhor. Só que por enquanto vamos deixar assim. É mais. Não é tão caro. Pronto. Ó, já ficou mais potente. Tá ainda a pesquisa ainda. Deixa eu soltando mais alguns dinos. Aqui. Ah, soltei esse. Esse daqui, cara, o zoado é que precisa de mais gente junto com ele. É 170 mil. Se não me engano, são 4 desses, cara. Esse daqui eu lembro, cara. De motossauro, esse bicho aqui só dava B.O. Esse daqui eu acho que são 4 aqui. Como ele traz a avaliação maior, então a gente traz. É bom colocar sempre de início, assim, cara. Sei lá, eu não... é que são 3 horas que a gente tem, mas eu acho que eu consigo. Antes de dar as 3 horas, assim, o número 5 de avaliação. Fazer modificação genética é melhor. Você vai ganhando mais experiência. Você vai ganhando mais avaliação, né? Porque os bichos são muito diferentes. Coisas aqui a gente tem poucas. Deixa eu colocar operações. Não, vou colocar para visitantes. Não tem dinheiro. Visitante. Não liberou. Não, peraí. Pra gente liberar mais guarda florestal. 200 mil. Depois eu libero quando precisar. Ele já libera. E meu queridão? Começando a chover. Ai, cara, eu quero ver você andando, cara. Vamos, Badiano. Ó, a gente tá andando legal, cara. Tá indo de boa, mano. Bem de boa. Tá ficando legalzinho aí, cara. De pouquinho em pouquinho. Pode ser? Cara, vamos liberar o banheiro. Até hoje eu não sei. População... Nenhuma. Ele não gosta de ninguém perto dele. Mano, ele é bem diferente, cara. Raptor. Ele é mais magrelo, tem tudo também, né? Bom, tá aí. Eu acho que o espaço dele tá meio exagerado, tá não? Deixa eu ver. Campo, conforto, floresta, população. Ele aguenta a população maior, só que ele não é muito social. A população que ele aguenta, cara, é de outra espécie. Se eu liberar a raptor aqui, será que vai dar treta? Deve liberar treta, né, cara? Vou deixar um raptor fazendo aqui, cara, a gente vê o que acontece. Que como ele é social, o social é que da espécie dele ele não gosta. Ele vai ficar meio pá, vai ficar meio pistola. Então não é legal colocar da espécie dele. Porque se eu colocar um raptor, pode ser que não dê muita treta. Pode ser que eles só se cruzem e tal. Se brigar também, cara. Tá suave. Tá suave, cara. Não dá em nada não, não dá nada não, cara. Fica tranquilo, cara. Não dá nada não. No máximo sai uma treta aí, mas é de boa. Liberando o Tudino.
dinossauro Edmontossauro foi descoberto pela primeira vez em um sítio no Canadá. Vou deixar você adivinhar onde. O T-Rex acha que são deliciosos. Quem vai dizer que não, né? Da hora. Vamos, cara, vamos liberar o outro. Já vamos colocar o outro pra fazer. Só deixa eu confirmar. Não, cara. Pra colocar nome, não quero colocar nome. Só deixa eu confirmar a população. Edmontossauro. Achei de social 1 ainda. Cara, que estranho. Jurava que precisava de mais gente perto dele. Bugado, mano. Eu tô bugado aqui. Vai demorar muito esse cara aqui? Ele já finaliza por aqui já. Bom, meus queridos, a gente vai finalizando o vídeo por aqui, tá? É, a gente deu uma boa evoluída aqui no game, tá? Vocês perceberam aqui, ó. Pegamos aí o Baryonyx, fizemos coisa pra caramba aí. Só que a gente vai se ver só no próximo episódio, beleza, cara? A gente vai tentar aí ver se a gente consegue continuar evoluindo aí o parque, como sempre. Beleza? Só deixar o like no vídeo aí, compartilhar o vídeo aí no canal. Beleza, meu querido? É nóis aí, valeu, tchau!